vim comer melão e melancia. Então tu me dá uma Eita, mãe, melancia, eu né, gosto Dé? de uma melancia. Bora dividir nós dois. Nada, Dé, eu comer essa melancia sozinha, bem Bora docinha. dividir, por favor, mãe. Não, aqui teu melão, vai comer teu Eita, melão. maninha. Eu acho que o pai esqueceu de botar minha colher. Eu vou pegar lá. Tá Porque eu não bom. vou comer melancia com colher. Tá bom, vai pegar sua colher, vá. Oxe, a minha melanciazinha. Oxe, tá cheia de caroço a melancia, olha. Oxe, eu vou trocar. Com certeza esse melão não tem. Que o jeito que o pai dela é. Aqui, minha colher. Tá bom, Dé, vamos comer. Oxe, mãe trocou. Troquei, Dedé, porque tu disse que ama melancia. Mas eu gosto mais de melão agora. Não, tu gosta de Bora dar trocar, caroço. bora trocar. Não. Oxi. Ah, mas pelo menos tem um melão.